Oi, eu sou a Janine Schmitz da Caule Ecológicos e estou aqui para falar sobre os que eu encontrei de maquiagem aqui em Munique, na Alemanha. Eu não tenho muitas coisas, mas já dá para ter uma ideia de quantas coisas tem aqui. Na verdade, não são muitas coisas diante do tanto que tem aqui, que tem tudo. Tudo que tu imaginar em termos de maquiagem. Tem a versão natural, ecológica e tem várias marcas. Tem marcas, inclusive, que vêm de outros países, como a Itália. Mas as marcas que eu vou falar hoje são as mais conhecidas aqui na Alemanha mesmo e é que eu estou encontrando aqui em Munique. Bom, eu vou começar pelo que eu acho que é mais básico e que no Brasil a gente procura muito, uma versão mais ecológica, que é o batom. Esse daqui é da Alverde, da farmácia DM, que é um batom com ingredientes naturais. E também tem esse daqui, que é da Santé, que é uma marca. Olha, esse daqui ele tá até molhadinho, porque como é um produto natural, ele já tem características diferentes. E essa daqui é uma outra linha da Alverde, um pouco mais cara, um pouco mais chique. Depois a gente tem outra coisa que se procura muito, que é mais difícil de encontrar no Brasil, é esmalte. Então, esse daqui é um esmalte da Logona, que eu comprei ontem também. E até a aparência dele é diferente na gôndola, porque, por exemplo, ele estava separado a parte sólida da parte líquida, justamente porque ele não tem os mesmos ingredientes que um esmalte convencional, que para ficar com aquela aparência assim linda, maravilhosa, precisa de vários ingredientes químicos sintéticos. Eu tinha comprado outro da Santé e eu vi que tinha um ingrediente que não era legal, que era o estireno, que é o ingrediente principal para fazer o isopor. E daí eu resolvi experimentar esse da Logona, que eu li numa revista os ingredientes, pesquisei e achei bem, bem mais saudável. E eu experimentei numa unha, eu percebi que ele demora mais para secar. Eu não experimentei com alguma forma de secante, por exemplo, algum óleo normal, mas achei que ficou bem legal. Coberturas, cores são bem interessantes. Outro produto que eu comprei é esse daqui, que é uma máscara de volume. Os cílios da Santé também. Esse daqui achei super interessante porque é bem parecido com a ideia que a gente usa no rímel da BioArte, que é um como se fosse uma coloração para sobrancelha. E daí ele tem uma escovinha para escovar a sobrancelha, tem um pentezinho para pentear a sobrancelha. Daí tu abre, ele é como se fosse um rímel. Só que é para sobrancelha, específico para sobrancelha. A cor é bem parecida com o rímel da BioArte. Continuando na série sobrancelhas, tem esse lápis para sobrancelha, também é da Santé, tá fechado, vai continuar assim. Esse lápis, também da Santé, que é um lápis marrom. E eu tenho esse lápis preto, que é da Alverde. Ele foi menos de 2 euros. Essa marca tá mais bem em conta. E depois a gente tem as foundations, que são as bases. Essa daqui é uma base 4 em 1, como se fosse um primer. Um primer, não, um BB Cream ou um CC Cream da Alverde. Esse daqui também é uma base tipo 2 em 1 da Alverde. Eu achei interessante que as cores se intercalam. E esses daqui são bases líquidas da Lavera. Os ingredientes são a maioria naturais e a queridinha das marcas aqui na Europa, na Alemanha principalmente, é a Dr. Hauschka, que é bem conhecida e muito bem colocada porque é muito uma marca muito séria. Eles têm lojas de produtos naturais e esse daqui é um trio sombras. Achei bonita a embalagem. É bonita, é de plástico. Eu preferia que não fosse bonita e não fosse de plástico, mas enfim, é bonita. E tem aqui também um para fazer um olho de gatinho para quem sem. É um. Era isso das maquiagens que eu conheci aqui em Munique, nas lojas de produtos naturais, orgânicos, cosméticos. E
acho que em qualquer loja de produtos naturais orgânicos aqui tem toda a linha de cosméticos, desde o mais básico, sabonete, desodorante, até o mais um creme noturno super tchananã. Então, espero que tenham gostado e contem mais se vocês têm outras informações também sobre esse assunto.